falta com todo o seu. E eu estou ao lado de uma cantora brilhante. Também não é para menos, que foi na Terra das Estrelas, que ela nasceu lá em Hollywood. Imagina. E trouxe o seu talento cheio de jazz para a nossa noite. Como eu prometi, e quem promete tem que cumprir, mais uma vez, o brilho e o talento da minha amiga Alyssa Sanders. Is the sky with faraway clouds just wandering by? Where do they go? Oh, I don't know, don't know. To the leaves, telling stories that no one believes, stories of love belong to you and me. Eles ficam tão empolgados. Eu fico todo contente quando a produção ou mesmo a operação, né? Você vê câmera meio batendo. Agora foi o diretor de estúdio ali que se empolgou, Zé. Que coisa boa.
Eu vou dizer, deixa que eu te adore, Alissa. Oh. Porque, olha, eu vou dizer, eu não sei se meu gosto é estragado, se a minha visão é míope, mas, olha, pode ter certeza. Nos últimos tempos, esse meu encantamento pela Alissa é uma coisa que é compreensível, eu vejo aqui por parte de vocês. É, seguramente, no momento, a minha cantora predileta. Você é maravilhosa. Thank you. You're welcome always. It's a privilege to be here. my privilege. Believe me. So the last song we did is on the CD. Yes. Mm-hmm. Traduzindo, essa música está no CD dela. Já mostramos o CD, não? É só mostrar. Ó, tá aqui, ó. Uma coisa mais linda. Mm-hmm. Beginning. Yes. Olha ali, ó. First CD. O primeiro de uma série de muitos, se Deus quiser. Alissa, Marcos, muito obrigado por ter vindo, meu amor. Obrigada, muito obrigado. Aí, Marcos, um grande prazer. Você é um craque, Marcos. Você é um grande maestro. Muito obrigado por ter vindo. Olha, fiquei tão feliz porque há muito tempo que eu queria trazer a Alissa aqui. Olha que grandes atrações internacionais vêm aqui ao programa o tempo inteiro. Mas eu gosto dela, eu queria que ela estivesse aqui. Demorou, mas veio. Obrigado, meu amor. Na hora muito, certa. Na hora certa. Obrigado, querida. Obrigada, beijo. A gente se vê. Ok. Eu vou só passar o seguinte, olha. Ela tem uma temporada aqui no Brasil, na família Mantini, no mês de novembro, isso? Sim. Quintas, sextas e sábados. Então, lá na família Mantini, Walter, trate bem dela, hein? Walter Mancini, que é nosso querido. Ah, ela tem um show em Los Angeles no dia 10 de novembro, é isso? Uh-huh. Você vai, Walter? Yeah. Tá. Lá no Crème de la Crêpe. Yes. Crème de la Crêpe. Brazilian music. Really? Vai cantar música brasileira? Yeah. Com o nome desse, Crème de la Crêpe? É muito chique, minha amiga. Fala sério. Quando você voltar, liga pra mim. Ok. Tá bom? Eu quero que você vá lá em casa. Vai ser um grande prazer. Meu. Beijo, beijo. Alissa Sandros, que você me deixou muito feliz na linha hoje. Ó. Canta tudo. Obrigado.